Vamos lá, bandidos foram presos usando documentos falsos. Você vai ver, três caras no chão. Eles entravam, né, em casas aqui no Rio de Janeiro, né, com documentos falsos. Dois deles usavam carteiras falsas de policiais, civis. Olha que coisa. Rapaziada, toda no chão. O asfalto tá fresquinho. Tinha que ser hoje, né? Que hoje é que o asfalto tá bom. Hoje tá, né, um calorzinho gostoso. De... Ah, foi hoje? Ah, então tá bom, que hoje tá bom. Hoje tá legal. É pra passar um calor humano, um calor asfáltico pro peito. A Patrícia Hadley está aqui com a gente e vai falar conosco. Paty, bom dia, minha amiga. Bom trabalho, boa semana. Oi, Tino, bom dia. Essa prisão aconteceu agora há pouco, Tino, na Rua dos Arvoredos, em Higienópolis, bairro que é vizinho aqui à delegacia onde eu estou, na 21DP. A polícia já monitorava essa quadrilha, eles praticavam roubos a residências, também roubos de cargas, e há 4 meses eles iam sendo monitorados e a polícia descobriu que hoje pela manhã eles sairiam para mais um assalto. Então foi montada ali uma operação para efetuar essa prisão. E no momento foi descoberto que eles estavam com 2 carteirinhas de policiais civis. A foto na carteirinha é do criminoso, mas os nomes que eles usavam, Tino, eram de policiais civis da ativa. Aqui ao meu lado está o Major Xavier, que vai dar mais informações. Major, bom dia. Como é que foi essa prisão? Primeiramente, bom dia. Essa quadrilha já estava sendo monitorada pela Superintendência de Inteligência da CPP há cerca de 4 meses, por terem algumas ligações com o complexo de Manguinhos e o complexo de Jacaré. E através desse monitoramento foi descoberto que hoje eles praticariam um crime aqui na área de Higienópolis. Foi montada uma operação de inteligência e vigilância, onde os mesmos foram abordados dentro de um veículo Honda, de posse de uma pistola 9mm, um revólver calibre 38, e esses distintivos e essas carteiras de policiais civis. Como nós já temos um contato bom aí com os nossos colegas da Polícia Civil, logo quando foram abordados, nós mandamos foto das identidades, prontamente eles retornaram dizendo que as identidades eram falsas. E olha só, Tino, pelo que eu apurei, esses distintivos, as carteirinhas eram falsas, mas os distintivos eram quentes, provavelmente fruto de algum roubo, né? Então essa prisão foi por policiais, como o Major disse, da Superintendência de Inteligência da CPP e também do Grupamento de Intervenções Táticas. Major, qual é a importância de uma prisão como essa? Inclusive porque eles estavam prestes a cometer mais um assalto. É uma importância muito grande, visto que os elementos já, segundo o nosso monitoramento, já faziam diversos tipos de crimes. Um elemento, inclusive, é evadido da justiça. Era condenado a 16 anos, estava foragido, estava evadido, pelos crimes também do artigo 157. E hoje foram capturados e foram entregues na mão da justiça. Esse que o Major falou, Tino, aparece nessas imagens, ele é o segundo, se não me falha a memória, de camiseta preta, o que está ali no meio. Ele tinha várias passagens por roubo e estava, como o Major disse, evadido do sistema desde 2016, quando ganhou o benefício do regime semiaberto e não mais voltou. Major, agora, como o senhor disse, eles foram trazidos aqui para a delegacia. Eu queria que o senhor destacasse, não houve nenhum tipo de reação, quer dizer, um serviço de inteligência sem troca de tiro, eles realmente foram pegos de surpresa. É, a gente utilizou também o Grupamento de Intervenções Táticas da CPP, procuramos utilizar a superioridade numérica. Então, quando os mesmos foram abordados, apesar de estarem portando armamento, não ofereceram resistência. Perfeito, Major. Obrigada pela participação aqui no Balanço Geral. Tino, e agora, com certeza, mais vítimas, né? As vítimas vão começar a aparecer também aqui na delegacia para prestar depoimento. É com você.